Vai, Lídia, só vai correndo na frente, ó. Carnaval, gente, não é só pecado, não, é diversão. Foi família. Problema nenhum. A vida é pra viver. Aê! Aê, cristão, que mal que faz! Que mal que faz! Tá vindo muita mulher pra cá pedindo socorro, socorro, Jonan. Eu não tô arrumando marido. Ficando só dentro de casa na igreja, vai ser difícil. Sai um pouquinho, vai passear, tira essa depressão. Sadia. Fala pra mim, cristão. Não é sadio isso daqui, não. Deixa a Felícia comigo. Deixa. Quase sobe. Ter coisas que não deve. O carnaval tem sim alguma pegação, outros lados algum briga, não vejo tanto, mas tem algumas briguinhas, tem pessoas que não sabem beber, bebe demais. O problema tá aí. Mas sim, você pode ir, e justamente a religião, a minha igreja vem vindo para colocar essas coisas. Porque não tem problema você se divertir, não tem problema você beber um pouco, não tem problema você ser uma pessoa normal. O problema é você ter controle de tudo. Você tem que ter controle. Então o problema é não ter controle. Muita axé. Toma lá, crente! Vai pro carnaval. Ótimo carnaval pra todo mundo.